No matter where you go, remember the road that will lead you home. Juanita Mus. No matter where you go, remember the road that will lead you home. Juanita Mus. That will lead you home. No matter where you go, remember the road that will lead you home. Juanita Mus. No matter where you go, Jerusalem, Ikayalami, Ilondoloze, Uhambena. Faz voltar a Cabo Verde, meu, é a cor desta aguinha, meu. É a possibilidade de poder ver a Ponta Preta a funcionar, que é uma onda do caralho. Tivemos esse azar desta vez, se bem que eu hoje até acho que estava lá qualquer coisa. Devemos ter ido lá dar um salto. Opa, é isto para a confusão da Kite Beach, fazer um bocado de motocross e apanhar umas ondas e o caralho. E se quiseres relaxar um bocadinho, ires ali para a praia, chill out, apanhar uma ondinha, estar ali no relax. Já, conta lá, o que é que tu me estás a dizer então desta semana? Ah pá, acho que o único, exatamente, o único que se portou mal fui eu que cheguei às 5 da manhã, fui eu que bebi, ah pá, fui eu que gastei o dinheiro todo, vocês foram exemplares, pá. Portanto, se as vossas mulheres, namoradas, filhos, vos quiserem crucificar, digam que fui eu, a culpa é do Cajó. Tínhamos combinado que ninguém bebia? É pá, mas eu tive que beber, pronto, é mais forte que eu, foi mais forte do que eu. Então, e tu como membro fundador das Kite Trips? Foundation Member. O que é que é para ti? O que é que é para ti a Kite Trip? Kite Trip resume-se a uma semana bem passada. Uma semana, já foram duas, mas um tempo bem passado a fazer kite,
Com amigos, meeting another friend. Jantaradas, claro, adoramos isso, chill out na praia, fazer um surfzinho também, se puder ser, é sempre bom. É sempre on the streets. E faz-nos super, hiper, mega bem para limparmos a cabeça e ficarmos livres de todo o stress do nosso cotidiano. É magnífico. E este desporto é fantástico. Eu tenho que dizer que este desporto ajuda muito, que este desporto é qualquer coisa. Para mim, não é? Espetacular. E acho que toda a gente está aqui, também concordo. Que haja sempre um balão cheio de história. Não progredi muito em termos de kitesurf. Progredi a resistência dentro da água. Fora da água poucas vezes tive, não é? Mas dentro da água foi espetacular. Arrependi-me 30 vezes de não ter trazido o meu fato 5-4. Porque o senhor Pedro Povas disse-me que a água era quente e podia vir em tronco nu, que não ia ter frio nenhum. Não me arrependi de ter trazido o meu kite 12, porque senão, em vez de ter saído uma ou duas vezes fora da água, nem da água tinha saído, tinha ficado lá dentro sempre. Ah, ser bom. É fixe. Está claro, digo eu. Até estou a gostar. É normal. Opa, praia, vento, com fartura, de amigos, com fartura, não falta nada, a pessoa diverte-se bastante, é uma semaninha para relaxar, para descansar o corpo, pá, saímos daqui descansados, não nos cansamos nada. Pá, também não vamos sair à noite, também o corpo descansa bastante, são muitas horas de sono, dormimos muito e pronto, e vamos fazendo um desportozinho que também faz bem. É sempre bom. E está com estes malucos que cada um é pior do que o outro, não há ninguém normal, não há ninguém normal neste mundo, é impressionante, mas ainda assim é malta fixe.